já começou a cercar aí. Detectorzinho aí, eu tô usando hoje esse Elgarrete, o 300i. Aqui, ó. Como escortou, ó. Aí já começa a aparecer os vestígios das coisas já. Um vidrinho aqui bacana. Vou estar limpando ele certinho em casa. E já vou trazer pra vocês aí. Tá um show, hein? Vamos lá. Aqui, ó. Olha aqui. Mais outra vidrinha aqui, ó. Também é antigo esse vidro. É, vou ter que limpar também. Tá cheio de terra. E gostei desse vidrinho também, hein? Bem bacana. Então vou subir dando uma olhada aqui assim, ó. Aparentemente. Vou tentar dar uma olhada naquela ali. Tem mais umas 4 ou 5 pra cima aí. É chamado de prator aí na engenharia. Tá bom? Vamos lá pro próximo. Lá. Tá? Aí encontrei esse outro aqui, ó. Encontrei esse. Esse aqui até gravei lá também. Esse outro aqui, ó. Então tudo igual aí. Enchi essa tampinha de remédio também aqui, ó. Se não me engano, esse daqui é remédio de verme antigamente, tá? Então, para não ficar muito comprido aí, já fiz tudo a limpeza no vídeo. Meio superficial. Ah, rapaz. Até que parecia uma mulher, tem uma tampa. As tampas de remédio aí. Mas tá valendo, vamos lá. Vou pegar meu pinpoint aqui, parece que já tá fora já, hein? Pá, rapaz, o que é isso aqui? Show de bola! Tá parecendo que é dos três porquinhos esse aqui, ó. Olha aí. Tá aqui embaixo, tá escrito Chapecó. Mas que bacana, hein? Vou limpar ele certinho. Vou mostrar pra vocês depois aí, depois da limpeza aí. Show de bola, vamos lá. Nosso porquinho, ó. Bem aqui embaixo tá lá. Tá escrito Chapecó. E é um pingentinho que tem um furinho aqui em cima. Eu desconfio que seja da linguiça aí, Chapecó. Olha aí. Olha lá. É um personagem lá dos três porquinhos. Fiz a limpeza dele, também ficou bacana demais. É, muito bom. Tá bem aqui, ó. Vamos cavucar mais, né? Chão duro. Virado nos 70. Olha. Se não muito alto, assim, ou é cobra ou é alguma coisa de alumínio. Ah, já saiu aqui, já. Aí. Olha o que que era aqui. Aquelas tampas de fogão aí. Por isso que eu falei. Ou é cobra ou é alumínio. Simbora, tá? Ó, olha onde que tá aqui, ó. Vamos tirar pra ver. Ah, mais uma torneira antiga. Rapaz do céu, essa é antiguinha. Vai fazer parte com as outras que eu tenho lá em casa, hein? Olha aí. Que show aí. Vou limpar ela certinho aqui, ó. São torneiras bem antigas aí. E são colecionáveis também, hein? Vamos lá para o nosso próximo alvo aí. Já tô com umas 10, 12 torneiras ali, tô juntando elas ali. Minha esposa disse que vai fazer um artesanato. Aqui parece que tem até uma marca aqui que meteram uma chave de cano nela. Então tá aí, limpezinha feita, ficou muito bonita também. Mas tem que não se cobre. Tá? Vou colocar as bisnagas lá. Tá? Aí tá duro o negócio. Já saiu? Deixa mais pra cá um pouco. Pra cá, ó. Aí, ó. Esse pedaço de alumínio. Mas tá valendo. Simbora. Vamos pro próximo alvo aí. Tenta. Tá? Ah, rapaz, olha aqui. Outra.
Outra moedinha. Essa aqui 1947 também. Olha aí, Getúlio Vargas, a segunda já que eu encontrei, sim, já. Ah, rapaz do céu, que bacana. Show de bola, vou limpar certinho e já vou trazer pra vocês em seguida aí, vamos lá. Passei o azeite. E olha aí como é que ficou. Ele é de 50 centavos aí de 1947, entendeu? E ficou bem bacana. E eu achei essa outra aqui também, olha aí. Achei que foi duas de 1947 de Getúlio Vargas. Então para o vídeo não ficar tão comprido, resolvi mostrar as duas tudo junto aí. Tá bom? Mas ficou bem bacana a limpeza. Já encontrei vários assim já. Ó. Olha aqui. Só que esse aqui tá inteiro. Olha aqui. Aqueles garfos de alpaca. Só tá o pedaço. Não sei se é garfo, se é a faca. Tá? Vou limpar certinho, ó, dei com a machadinha bem aqui em cima dele. E já vou trazer para vocês aí limpinho aí em primeira mão, hein? Não se esqueça de se inscrever em nosso canal aí, simbora! Pedaço, não sei se é de garfo, de colher, um talher de cobre, bem antigo. Já achei várias assim, só achei essa parte aqui, nunca achei a outra parte. Então não quis forçar porque aqui já tá esprudecendo. Mas também ficou... uma belezura a limpeza, hein? Achei a moedinha aqui assim, ó, quem sabe é outra. Né? Vamos ver se saiu. É, tá dando 5 centímetros agora. Vamos ver se o pinpoint já encontra. Ah, já encontrou aqui, ó. Ah, o que que era aí? Extrato de elefante. É a tampinha aí. Tá bonita essa aqui, hein? Mas vamos lá, vamos pro próximo alvo. Bem aqui. Ixi, ali não tem ouro aqui, ó. Será que saiu? Ainda tá aí, hein? De fundo, hein? Você passa de dentro. Ah, já saiu aqui já, ó. Puta merda. Olha aqui. Caraca. Aqui. Aqui, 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 aqui. Oh, meu Deus do céu. Olha aqui. Que show. Rapaz, é uma fivela. Que show de bola. Olha aí. Ah, gostei. Não, essa aqui eu gostei. Nossa, vou limpar ela certinho e trago pra vocês aí. Simbora! É. Tudo indica que ser de cobre. Ficou muito bacana. Olha aí. Como ficou bonita essa fivela. Vai pra coleção também. Ficou um show, hein? Olha aí que show. Monte lá. Perto daquele gailão. O Carlos hoje tá lá pra baixo, lá, ó. Aqui tá um sol, olha aqui. Vocês verem como é que tá hoje aqui. E o sinalzinho deu meio duvidoso, né? Bateu ferroso, misturou. Entendeu? E tá aí. Vou pegar o pinpoint aqui, só acho aqui. Não é aqui. É ali, ó. Lá naquele local lá. Já faz buraco. É aqui, ó. Bem aqui. Olha lá. Olha aqui. Eu acabei de encontrar uma moeda. 50 centavos. Vou deixar desse jeito aqui. Ó, queimou do fogo. Ah,
nosso amigo Getúlio Vargas. Foi, dizem, Dr. Ernesto, foi um dos melhores presidentes que teve, viu? Tá aí, ó, 50 centavos de 1947. Tá um show de bola, vamos embora. 84. Desconfio que seja uma moedinha ou alguma coisa de pobre, tá? Duro, que se for uma moeda der no meio, corta ela no meio. Será que já saiu? Vamos ver. Não, ainda tá aí ainda. Olha o pinponte aqui. Tá por aqui, ó. Por aqui, ó. Ai, já tá duro o chão, hein? Ah, parece que já saiu aqui já, ó. Aqui, ó. As bisnagas de alumínio aí. Tá bom, vamos lá, vamos pro próximo alvo aí. Eita. Ó, onde que tava aqui, ó? Vou ter que pegar essas duas peças. Olha aqui. Isso aqui, ó, tava aqui em cima, ó. Pra vocês verem como é que é aí, ó. A gente encontra a moedinha, olha aí. Também vou deixar ela na terra assim, ó. Tá bom? Deixar pra vocês adivinhar aí. Será que é uma de 20 cruzeiros, 20 centavos? Entendeu? Deixa nos comentários. Vou fazer a limpeza. Depois vocês comentam lá. Só tá aí sim, G. Tá bom? Vamos lá. Próximo alvo. 10 centavos. É, 10 centavos, isso mesmo. Olha aí, singe. Eu encontrei aquela outra cravada na terra lá. E olha aí como é que ficou a limpeza. Tá sendo alguma coisa de alumínio aí, ó. Minha nove. Será que saiu? Ah, vai ser papel alumínio, agora mudou o sinal. Que coisa. Era um lacre, bicho. Olha aí. Ah, fazer o quê? Simbora. Ó. Bem aqui, ó. Olha aqui. Eu acho que vou deixar pra tirar em casa. Olha lá. Será que é uma moeda? Olha aí. Que show, hein? Eu vou levar desse jeito aqui, ó. Deixa eu virar aqui pro outro lado. Olha aí. Ó. Eu acho que é uma moeda. Deixa aí nos comentários. Eu vou limpar ela em casa lá. Aí vocês comentam depois. Olha aí. Ó. Que show, hein? Eu acho que é uma moeda. Vou deixar desse jeito aqui. Simbora pro nosso próximo alvo. Agora, na verdade, quem arriscaria um palpite? Qual seria essa moeda? Ou não é uma moeda? Vamos ver? Tirei aqui. Tirei aqui. Nossa, tá encrostado o negócio aqui. Meu Deus do céu. Olha, não tem nem ideia que moeda que é essa aqui, gente. Não tá dando pra aparecer. Olha aqui. Nem sei dizer pra vocês o que que é. Vamos ver aqui.
Tá muito frostada. Vamos ver se aparece alguma coisa aqui. Ah, parece que apareceu ali, ó. Deixa eu pegar um pouco de azeite aqui. Olha lá, apareceu um número ali agora, ó. Vou pegar um pouquinho de azeite aqui. Despejar nela aqui pra nós descobrir qual que é. Vamos lá ver. Aí. Vamos tentar agora dar uma agilizada nela aqui pra nós ver. Olha, vamos ver se atualiza aí. Jesus amado, olha só. Vamos ver o outro lado. Ó, esse aqui é um zero ali do outro lado, ó. Olha lá. Tá bem danificada essa moeda. Vou tentar dar uma limpadinha aqui por cima, aqui meio de leve. Vamos ver. Ah, é um 20, olha lá. 20 centavos, agora deu, olha lá. É do grupo níquel. Não tá dando pra ver nada. Nada. Tá acabada essa moeda aqui, gente. Então tá aí o mistério desvendado. Fazer o que? Então show de bola a moedinha, né? Guardar ela, vamos tentar limpar a mão um pouquinho aqui, vamos ver. Não dá. Vai ter que ficar assim mesmo. É, deu pra vocês verem lá, ó. É 20 centavos mesmo lá. Isso, aí focou, ó. E o outro lado não tem condição nem de ver, ó. Olha só como é que tá. Simbora, vamos lá. Limpezinha feita. Mistério descobrido aí. Tá dando uma assombrada, o sol agora tá forte. Aqui, ó. Vou colocar aqui. Você tá acompanhando aí. Tentando fazer sombra aqui, ó. Ó. Vem aí. Vamos ver o que que é. Ah, uma argola. Uma argola de montaria aí, muito grande. Aparentemente deve ser de ferro aí. Olha o parafuso que eu encontrei aqui, ó. Ó. Olha só. Parece que é de cobre isso aqui. Já tá um sinal violento isso aqui, gente. Olha aí. Vou limpar ele certinho. Mas tá um show. Vamos lá, vamos pro próximo ovo. Encontrei lá. Olha aí. Tem rosca. Desconfio que seja de alguma máquina. Eu também encontrei esse outro pedacinho aqui, ó. Não sei dizer o que que é. Alguma coisa derretida, ó. Olha aí. Pesado. Desconfio. Pela cor aqui parece ser cobre, ó. Também. Algum pedaço de cobre derretido. Isso aqui também eu preciso de ver. Fazer um teste para saber o que que é aí. Tá? Mas eita, também ficou um show, ó. Limpar certinho em casa, mas olha aqui. Que show, hein? Tem um desenho aqui, ó. Olha aí. Bem bonito isso aqui, hein? Deixa eu virar aqui pro lado do sol aqui. Olha aí. Vou limpar certinho. Olha aí. Tem um desenho bem bonito e pesado. Vou limpar certinho e trago pra vocês aí. Vamos lá. Tô desconfiado aí que era de alguma roupa pesada, bem pesado também, ó. Tá? E aqui, isso aqui, acho que em alguma mala, sei lá. Não sei dizer o que que é. Se alguém souber, é só deixar eu falar. De vez em quando a gente tem que vir olhando só no olho. Olha aqui. Ó. Que show de bola essa fivela aqui. E a gente tem que vir olhando aí, ó. Olha só que bacana. Pesado, hein? Parece ser de prata, sei lá, o inox.
Mas tá um show de bola essa fivelinha, hein? Caralho! Meu Deus! Eu tô achando que perdi isso aqui recente. Que tava na flor da terra aí, ó. Parece que elas tem um detalhe aqui, ó. Acho que perdi por causa do pininho, tá? Também tá um show de bola, fiz essa limpezinha, ficou muito bonita também. Chegando a mais um final de aventura, tá? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí, tá? Hoje o nosso local de pesquisa foi na fazenda também, tá bom? Mas não é o local. Então fique todo mundo com Deus aí. Até semana que vem, até a próxima aventura aí. Até mais!